Voltando ainda para a política, saiu a pesquisa do IPEC hoje, e eu queria saber do Marcelo Brigadeiro aí, que é um cara que está antenado aí nas pesquisas políticas aí. Está 51% Lula, 42% Bolsonaro. O que vocês acham aí, galera? Se mantém ou se é migué? Primeira coisa que é importante ressaltar, que essas pesquisas hoje em dia já não valem mais é de porra nenhuma, né? Tá arriscado o IPEC tá dando 51% Lula, 42% Bolsonaro e o Ciro Gomes eleito. O que você acha, Zulu? Zulu, por favor, Zulu, você como bom psolista, eu gostaria de ouvir a sua opinião. Cara, meu irmão, você tem que lembrar que eles dão esses números, mas tem tipo uma margem de erro, né? E segundo a margem de erro deles, eu posso ser um viking. Então, compadre, não são esses números exatos. Tem então o que? É tipo Ragnar, então? É, só Ragnar Lote Zula. Zula Broca. Ragnar Zula Broca. Pô, não, e tem que lembrar que no meio desses números aí também tem muita gente que tem vergonha de dizer que vota no Bolsonaro, né? Pra não arrumar intriga e coisa arada. Mas agora, a orelhada que vota no Lula não tem vergonha nenhuma de falar pra ninguém, né? É, eles batem verdade. No peito e acham tão certo e vai. Então, cara, eu acho que é o contrário. Tem também eu acho a galera que tem cara. Vergonha. Eu acho que é o contrário. Não. Eu acho que é o contrário. Muita gente votou no Lula. Escuta o que eu tô dizendo. Não que vai ganhar, eu tô pouco me fudendo também, mano. Mas eu acho que é o contrário também. E a merda continua mesmo. Eu acho que é o contrário. Galera, mais um teminha aqui.